A Comissão de Educação, Cultura e Desporto se reuniu de forma híbrida, com alguns deputados participando por videoconferência. Os parlamentares aprovaram a criação de um comitê de acompanhamento dos editais de financiamento da cultura no estado de Santa Catarina. A iniciativa foi da presidente do colegiado, deputada Luciane Carminati. Nós teremos, por parte do Ministério da Cultura, só na Lei Paulo Gustavo, 125 milhões. É praticamente o dobro da receita da cultura de Santa Catarina só no edital. Esses 125 milhões vêm para todas as prefeituras e uma parte, praticamente a metade, para o governo do estado. E a gente quer discutir então, junto com o Tribunal de Contas, com a Fundação, com o Ministério da Cultura, com o Conselho dos Gestores de Cultura e também com o Conselho Estadual de Cultura, esse monitoramento, porque a gente sabe que muitos municípios têm tamanha dificuldade na implementação uh, de investimentos na cultura, porque não tem quadro de pessoal para isso. Na mesma reunião, os deputados também aprovaram outro requerimento da presidente para a realização de oito seminários regionais, com o objetivo de estimular a criação e o fortalecimento dos sistemas municipais de cultura. Os editais e o financiamento da cultura deverão ser temas de debate. As datas ainda não foram definidas, mas a intenção é contar com a participação de representantes do Ministério da Cultura nesses eventos. Os seminários serão em Chapecó, Joaçaba, Lages, Caçador, Criciúma, Itajaí, Florianópolis e Joinville.